Eu achei que nós iríamos ensaiar. Bom, vocês vão, mais ou menos. Quando eu era aluna da Princesa Celestia, vi que era melhor aprender direto na prática mesmo. Estudar livros antigos é ótimo pra alguns, mas eu prefiro resolver mistérios mágicos arregaçando as mangas e sujando minhas patas. Ah, quer dizer, mãos. Dá pra entender, trabalhar duro lá fora, mas que diacho isso tem a ver com a gente tocar música? Eu tô tentando descobrir como a mágica funciona aqui, por que crescem orelhas, caudas e asas quando viram pôneis e o que isso tem a ver com seus instrumentos. Ah, precisamos mesmo descobrir isso. Vai ser legal, comecem a tocar, nem vão perceber que eu tô aqui. Finalmente, depois de todos esses testes, cheguei a uma conclusão definitiva. Não tenho ideia de como a magia funciona nesse mundo.